Na verdade, a gente tem o Ministério Público como única instância, né? A última instância de nos atender e nos defender como cidadão que somos, né? E buscar reconhecer que a luta que a gente faz não é uma luta ilegal, é uma luta de direitos, né? De buscar conquistas, de buscar políticas públicas, no sentido de produzir moradia para quem realmente precisa. Então, quando o Ministério Público atua com esse olhar, que às vezes em determinadas ações evita, ajuda a gente a evitar as percas irreparáveis, essas coisas que acontecem em ação de despejo, a violência, né, a descriminalização, na verdade a criminalização dos movimentos, é importantíssimo para nós. Que a questão da moradia para quem realmente precisa, principalmente nas grandes cidades, nas grandes metrópoles, não é um caso de polícia, e sim um caso de justiça social.